Oi, gente, no vídeo de hoje eu tô aqui com essa galera toda, porque a gente tá indo lá pro sítio do Carroção. A gente já tá em São Paulo, a caminho, vai ser muito legal. A gente vai passar o dia todo lá, fazendo várias coisas tops. E é isso, então acompanha aí com a gente, todo o nosso dia maravilhoso. Dá oi. Oi, gente. Enzo, dá oi. Oiê! Vai ter? Oi. Rafa. Titi. Salve. E o Dutra tá cagando. Eu acho. Tchau. Chegamos, gente, finalmente. Chegamos. Ó, meu cabelo tá todo descabelado. Meu cabelo tá todo descabelado. Meu cabelo tá todo descabelado, é isso mesmo. Oi, gente. E agora, as meninas. Cadê a lordose? A lordose! A bunda de lordose! Ele tem lordose, gente. A bunda dele é empinada. Olha aqui, gente, esse sol maravilhoso. Porque antes tá um frio e aqui não. Tá uma delícia, tá calor. Ai, que maravilhoso. Eu amo frio, mas eu também amo calor, então tanto faz pra mim. E agora a gente tá indo lá pra pousada das meninas, que a gente vai trocar, colocar roupa de aventura. No caso, eu já tô com minha roupa de aventura, que é essa daqui, que eu peguei uma bem velhinha mesmo. E as meninas estão se trocando já. Tô com esse tênis. Meu Deus. Olha a nossa caminha, nosso quartinho. Gente, tem muita cama, olha isso. Chocada. Ai, gente, eu queria dormir aqui hoje, mas né, hoje é domingo e amanhã é segunda. Tem prova? Para, não me lembro que tem prova. Tem prova. Eu e a Manu vamos tomar banho aqui, né, Manu? Só que não. Não é que tem prova. Consegue pra sujar mesmo. A Manu, ela tem roupa de frio. Crente que aqui ia estar frio, mas já tá com leite. Sério. É que tá muito louco. Ele trazia a gente pra cá. Ele trazia pra cá. Manhã número 5 de banheiro. Eu já comi, tipo, uns 4 pãezinhos ali. Esse café da manhã é tão maravilhoso. Eu vou filmar um pouquinho pra vocês, olha isso. Olha a quantidade de coisa que tem nesse café da manhã. Desse lado ainda tem mais coisa, ó. Eu amei esse coração. As frutas. E esse chocolate aqui que é muito bom, que eu vou pegar mais. Não, é R$7,90 isso aqui. Enchi a pança já. Esteve por muito tempo com o bailarino principal no teatro Rush Forgers Can. Rosão! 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 Gente, nós vamos começar a nossa aventura agora. Estamos indo para a primeira aventura agora. Esse é o nosso guia, o João. Oi, gente! E ele vai ajudar a gente a seguir o nosso primeiro caminho. E a gente está atravessando uma ponte aqui muito linda. Nossa, que susto! É meio difícil de eu filmar para vocês. Meu Deus do céu! É aberto aqui, gente. Se eu cair, cai eu e meu celular junto. Meu Jesus! Olha isso! Eu tô com um pouquinho de cagaça, assim. Vai preparar. Maia, agora, ó, sempre que você tiver uma bifurcação no seu caminho... Olha, estamos na trilha. Gente, eu tô com um pouquinho de medo de ficar gravando e às vezes me distrair. Olha que bonito esse jogo de luz aqui, ó. Ó, que lindo. Depois de andar um pouco na trilha, a gente chegou aqui onde tem um avião que faz parte da história, né? Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ele é muito, tipo, muito grande. É muito legal, olha isso. Ele tá explicando ali, mas eu me afastei um pouco pra explicar pra vocês, ó. Muito legal. Eu não sei se a gente vai poder entrar, mas se a gente puder entrar, eu filmo pra vocês lá dentro. Sério, gente, que legal. A gente tá entrando real, gente, olha isso. Aqui atrás é tipo o fundo do avião, óbvio, né? Ele tá sendo sustentado basicamente por dois troncos de árvore. Então, gente, um pouquinho... lá fora é quente, aí fica agora. Que da hora. Olha isso, gente. O contrário, né? Que é quente, lá fora. Nossa. E ele falou que a gente pode mexer nas cabines aqui, ó. Olha, a gente vai aqui na cabine. Gente. A gente pode sentar aqui, será? Vamos sentar. Vai, cadê a Manu? Oi. Eu e a Rafa, a gente é muito piloto, né? A gente tá aqui. Vrum. Olha que top, gente. Para, Duca. Mano, ele quer que a gente caia. Olha aqui. Gente, tá tudo com a mesma coisa que fala com o bonito. Vou escrever alguma coisa. Vou fazer uma. Vou colocar a letra do meu nome. Porque eu tô copiando. Ah, tá certo. Ficou lindo.
a letra do meu nome, com V. Mas tudo bem. Caceta! Eu e a Rafaela estamos pilotando aqui. Gente, sério, é muito legal mesmo. Ó, gente, eu só vou pedir um favor pra você. Gente, e agora eu vou sair daqui que eu tô encalada. Luara, faz favor pra mim. Oi. Tá vendo aquela alavanca preta? Ai, só mentira, calma, preta. Deixa eu sentar primeiro. Meu Deus. Ela é preta. Só. Sim, que medo. Isso pode pegar. Vai nela. Acontecer alguma coisa. Ai. Pode pegar nela. Essa aqui? Só vou pedir pra você não empurrar ela. Não, melhor não mexer nela. Deixa eu ver se mexer deu problema. Só nela que não, tá? Tá, não pode mexer na alavanca preta então. Gente. Que é isso? Que é isso, meu Deus? Parou, gente, o que aconteceu? Ah, não, vai. Gente, tomara que você faça parte do passeio, ah, não, porque o negócio não ligou. Meu Deus, olha aqui. Você mexeu aí, vai ter. Foi a gente, mentira. Sai, para. Ai, ai. Tava entre se cagando. Olha ele, se ligou. Fala, eu confesso que eu tô me cagando um pouquinho também. Gente, vem pra cá, vem pra cá. Meu Deus do céu. Eu tô presa. Vai ter. Vem, sai. Mano, a Manuela tá uma plena. A Manuela tá gritando, vai ter também. Olha isso. Atenção, tripulação, preparar para pouso forçado. Pouso forçado, Manuela. Pouso forçado, Manuela. Eu acabei de descobrir que, tipo, essa história é real, real mesmo. E esse avião é real, real, real usado na Segunda Guerra Mundial. Gente, eu amo a Segunda Guerra, meu Deus. Eu amo história. Ai, eu quero entrar lá de novo. Eu tirei uma foto muito linda lá dentro. Olha que sol lindo. Ai, gente, eu tô apaixonada por esse lugar, sério. Ai, que top. Eu adorei, muito. Dá um salve para o vlog. Estamos fazendo foto agora. Olha lá, olha lá. Olha, olha, pisa no portão dele. Tá tipo assim, uma boa menina. Aceito! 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 Não pode botar a música. Uma boa menina faz assim. Tchau, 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 tchau. Uma boa menina faz assim. Aceito! Aceito! Faz aí, faz aí. Uma boa menina faz assim, vem! Olha, tchau, tchau, cabeça! Ai! Gente, vem aqui! Isso é chuva! Olha, eu prefiro que seja um dinossauro do que chuva, senão vai cagar o nosso passeio. Falei! Hoje. Preparados? Sim. Conta comigo, vai! Ai, meu amor!
3 pro vlog. Gente, eu acho que essa aqui vai ser a capa do vídeo, então faz uma pose bem bonita. O espirro dele, eu não sei identificar se parece uma tosse ou se parece um grito. Espirrosse. Espirrou, grito, azote. Que lindo, Maia. Cara, gente, olha aqui. Querem ver essa cena? Eu não indico. Pula parte desse vídeo se você tem pesadelo de noite. Deixa eu ver de costas. Make me a poco louco. A gente vai descer nesse toboágua aqui, que a minha mãe vai gravar. É infernal. Tem que descer e ir até o rio, que vai mesmo. Que a água é muito gelada. Né? Volta. Olha lá o outro. Volta. Tinha que ser. Já tô aqui, ó, a porta. Volta, né? Cara, você podia fazer um depoimento pra gente. Como é ser mãe do Gabriel Duque? Ah, legal, agora que tava no bolso da mãe. É bem difícil, vocês não têm ideia do que eu passo. Olha o que tava no bolso da Maitê. Você vê, o Duto tá pendurado no poste. Vocês não sabem o que eu falo. Não é o seu. O Maitê. Só eu que vivo, tipo, um pouquinho do que ela passa, já ficou louca. Imagina ela, gente. O Duto tá sempre em todo lugar. Mas o legal é que ele tira várias risadas da gente, né? Mãe, você só pérolas. Eu tô com frio. Não, você tá com uma roupa, gente. Vai, lembre-se. Vai, Manuela, mostra seu potencial. Escapatória, a gente vai entrar na água quente depois. Vai, Manuela, mostra seu potencial. Vai, Manuela, mostra seu potencial. É frio. Vai. Vai, Luara. Cruza o pé! Meu cofre. É meu cofre. Não, não é meu cofre. Esse negócio. É o ossinho, ele falou do ossinho. Vamos. Bora de novo pra filmar você chegando agora? Você vai de novo? Vamos de novo? Eu não vou, não. É porque ele não vai comigo. O Maia tá lá, vai com ele! Serinho! Vamos de novo! Oi, gente! Derrotada estou! Pit enterrada. Oi, aguardo vocês lá embaixo agora, hein? Acho que ela empacou que nem o Gabriel. Não. Caraca! Assim, ó, eu sou pesada, né, gente? Ela tá contando uma história. De novo, ela tá contando que ela bateu o copo. Eu bati o meu cão. Ai, eu bati aqui de novo. De novo, assim, ó. Ao invés de eu ir normal, como foi? Para. Se não é verde, se não é verde, o seu é meu. O meu é mais bonito. Luara discutindo qual é o melhor passeio. A parte do almoço. É o melhor passeio daqui, gente. Sério, se vocês vierem pra cá, não deixem de fazer o passeio café da manhã, o passeio almoço e o passeio janta. Ela vai cuspir. Ah. Ah. Gente, olha essa comidinha maravilhosa. Olha isso. Que delícia. Que mesa linda. Comida boa. Ah, não quer nem conversar. Olha esse prato, meu prato parecei, gente. Gente, eu vou morrer com isso aqui. Porco! Eu amo porco. Fazer um bacon. Que legal. Me dá um celular. Ele é meu filho, eu quero abraçar ele. Ai, meu amor, pode mexer. Meu filho, vem aqui, preguiçoso.
eu tenho um pouco mais de filho. Tem filho, vem filho. Vamos fritar ele? Ai, para. Ai, ai. Ele é assim, ó. Olha o que quer. Eu olho o dedo de um cara, o outro olho o que tá. Eu que criei. Como é que é? Como é que é? Eu que. Para! Eu que pare! Olha, gente! Você pode uma coisa dessa? Eu quero. Chupa. Tem uma foto minha com ele. Ele tá emocionado em ver a mãe. Mamãe biológica. E esse enorme? Não, eu gosto dos meus. É o X-Burger e o X-Calabresa. É? É. O nome deles? O nome desse é Cola Frango. Olha o rabinho dele. Oi, meu amor. Oi, meu amor. Luara, vem, vem. Não é isso, é aquilo que tá ali, ó. Chanel. Tá de chapéu, de cabelo, sei lá o que é isso. Carnaval. Dança da árabe. E a balinha, ó. Uou, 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 uou. O que eu quero ver? Arara. O que eu quero ver? Arara. E essa bebezinha aqui, você? Você é uma bebezinha. Que você vem falar comigo, sua bebê. Linda, linda, linda. Deve estar olhando pra minha cara e falando, sai daqui, sua louca. Tu é doente? É sério, mãe, eu quero um porco. Não. Quando eu crescer, eu vou ter um Jeep, um Golden, um Lula Pomerânia e um porco. O pato. Ele ficou ali, pra lá. É sério, mãe, eu quero um porco. Um porco, um Lula Pomerânia, um Golden e um Jeep. Boa. Tá bom, vocês casarem, vocês têm cuidado. Enquanto sou eu que vou cuidar e não. Nem eu, nem a Gina. Aí, tá bom, vem pra cá agora, vem pra cá, deixa a pedra aí. Sai de perto, atenção, 1, 2, 3 e... Ah! Vocês vão falar a palavra mágica e a porta vai abrir sem vocês colocarem a mão. 1, 2, 3. Alô, Romário! Só o João falou. 1, 2, 3. Alô, Romário! Tá vendo? Vocês não colocaram as mãos e a porta abriu. Agora... Dirigindo meu carro. Eu vou à praia. Sinal vermelho. Como é que faz o som da buzina do carro? Bibi, 1, 2, 3. Bibi, bibi. Oi, cheguei aqui em cima pra filmar pra vocês a casinha aqui, o mini hotel, tá vendo? Encontrei uma boneca. É a princesinha. É uma boneca gigante, no caso. Ela não cabe mais na cama. Mas... Agora entra na nossa corrida. Aproveitem pra conhecer o seu caminho. Pegar os trechos. Que delícia! Um trecho que precisa de maior atenção. Em primeiro lugar. Ih, vai passar, vai passar. Passar, passar. Hoje não é mal. Primeiro lugar, Rafa. Segundo, terceiro. Não desiste, vem. Vem. Não, pera, não, vem. Ai, a moça. Terceiro. Essa botou tanta força que os pés tremeu tudo. Segunda! Rubinho! O piloto que chega em último. Mas eu não sou o último, tem mais dois. Ah. Vai, vai! É estranho porque ele, tipo, você começa devagarzinho, aí depois fica. Saiu por último e chegou em segundo. É. Pera. Tá podre. Cadê a nossa vencedora? Nossa vencedora teve problemas na perna. Musculares. E aí, Luara?
muerta. Gente, sério, foi... Eu queria muito ter gravado o vlog decente pra vocês. Eu nem sei como que ficou esse vídeo. Mas é que eu quis aproveitar tanto que eu acabei esquecendo aqui das redes sociais. Aqui é maravilhoso, gente. Aqui você fica... Há quantos anos eu falo pra você vir aqui? Muito tempo. Porque, gente, eu sou apaixonada. Eu falei, pode filmar vocês, eles tomaram suco. Muito obrigada, foi maravilhoso. Amamos. A gente amou demais. Palmas pra esse dia maravilhoso. Foi muito divertido. Que venham outros. Preciso voltar aqui mais vezes, gente. Por favor. Eu enchi o saco dela desde que ela era muito pequena. Porque eu vim aqui a vida toda. Agora quer voltar? Quem quer chegar? Com certeza. Eu não quero ir nem embora. Tadá! Olha o McDonald's no meu cabelo. Vá, menina! Começa a jogar. Eu quero fazer com esse cabelo. Estamos em Santos, em Sanchos. Ei, eu vou dormir! Que ridículo! Finaliza você, então. Então é isso. Chegamos em Santos. Foi muito legal o carroção. Foi muito legal o carroção. Carroção. Gente, sério. Foi muito bom. Vocês podem perceber, assim, pela nossa cara. Sério, gente. Foi demais. Eu amei muito. Tanto é que a gente tá bem destruído agora. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog. Deixa o like. Compartilha com seus amigos. Ativa o sininho e se inscreve no canal. E aproxima o meu nariz lindo com alergia. Tá crescendo?